amiga, Yuri Martins. Ele é gato demais, só tenho música dele no meu celular. Ano de 2016, meu alvo é ele. Tenho que dar pra ele, gostoso demais. Que hoje nós te dá trabalho igual livro de matemática. Tu não entendeu a tese? Nós vai te explicar na prática. Meninas traz currículo, Yuri te dá trabalho. Meninas trazem currículo, João te dá trabalho. Piranha, oi safada. Chama o Yuri Martins no WhatsApp pra poder entrar na vaca. Sentar na piroca, sua gostosa do caralho. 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 Piranha, oi safada. Chama o Yuri Martins no WhatsApp pra poder entrar na vara. Piranha, oi safada. Chama o Yuri Martins no WhatsApp pra poder entrar na vara. Achei um absurdo quando a novinha falou que namorou 2 anos, mas ainda não gozou. Ela pirou, ela ficou louca, ela pirou, ela ficou louca. Peguei, machuquei, mostrei como é que se faz um homem. Agora ela quer Yuri Martino sobrenome. Agora ela quer Yuri Martino sobrenome. Que hoje nós te dá trabalho igual livro de matemática. Tu não entendeu a tese? Nós vai te explicar na prática. Meninas traz currículo, Yuri te dá trabalho. Meninas trazem currículo, João te dá trabalho. Sentar na piroca, sua gostosa do caralho. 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 Eita! Caralho, a pedrada com o Murilo Zevedo soltou. Caralho, vou até baixar. Amiga, Yuri Martins, ele é gato demais, só tenho música dele no meu celular. Ano de 2016, meu alvo é ele, tenho que dar pra ele, gostoso demais. Que hoje nós te dá trabalho igual livro de matemática. Tu não entendeu a tese? Nós vai te explicar na prática. Meninas traz currículo, Yuri te dá trabalho. Meninas trazem currículo, João te dá trabalho. Piranha, oi safada. Chama o Yuri Martins no WhatsApp pra poder entrar na vaca. Sentar na piroca, sua gostosa do caralho. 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 Piranha, oi safada. Chama o Yuri Martins no WhatsApp pra poder entrar na vara. Piranha, oi safada. Chama o Yuri Martins no WhatsApp pra poder entrar na vara. Achei um absurdo quando a novinha falou que namorou 2 anos, mas ainda não gozou. Ela pirou, ela ficou louca, ela pirou, ela ficou louca. Peguei, machuquei, mostrei como é que se faz um homem. Agora ela quer Yuri Martino sobrenome. Agora ela quer Yuri Martino sobrenome. Que hoje nós te dá trabalho igual livro de matemática. Tu não entendeu a tese? Nós vai te explicar na prática. Meninas traz currículo, Yuri te dá trabalho. Meninas trazem currículo, João te dá trabalho. Sentar na piroca, sua gostosa do caralho. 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 Acesse já que tu vai ver. Murilo Azevedo, fonte do funk SP. Murilo Azevedo, fonte do funk SP. Tamo junto, original.